Próximo vídeo, um vídeo de comprinhas, tá? É um vídeo que eu comprei no mês de dezembro e janeiro já, mas só que, gente, não comprei muita coisa não, viu? Comprei só um pouquinho e eu falei, ah, vou gravar pras meninas, pras minhas coleguinhas, pra elas verem o que eu comprei, né, nesse início de ano e no final do ano passado. Muitas, a roupa que eu vou mostrar aqui, algumas vocês viram, vocês vão ver, vocês viram. E eu vou mostrar aqui pra vocês, eu vou começar. Na verdade, assim, eu comprei roupa e um tênis. E eu vou mostrar aqui as minhas roupas, tá, pra vocês. E eu vou iniciar mostrando. Se tiver, assim, um eco muito forte ou se tiver alguma zoada, não liga não, tá? Porque eu tô gravando aqui no quarto. E esse quarto aqui, ele é vazio, ele tá vazio no momento. Então fica aquele eco. E eu fechei tudo pra ficar bem melhor, porque é... Tem muita zoada aqui perto. E assim, eu vou mostrar esse shortinho pra vocês, ó. Esse shortinho aqui, ele... Eu passei ano novo com ele. Acho que vocês já viram. Se vocês não assistiram, assistam, né? Ajuda aí sua coleguinha. E eu comprei esse aqui, acho que ele foi R$40, R$39,99. Comprei aqui mesmo, perto de casa. Eu achei ele super lindinho, assim, vestido. Ele fica bem legal, cinturinha alta. E tem esses detalhes correndo aqui, assim. Então, eu amei ele. E foi R$40, esse aqui, né? E agora eu vou mostrar aqui pra vocês uma saia que eu comprei, que vocês também já viram, tá? Vocês já viram, usei no Natal. Mas eu quis mostrar com mais detalhado aqui pra vocês, porque foi uma comprinha, né, de dezembro. E assim, aqui atrás tem um fichiclé dela, assim. Chiclete. E ela é tipo ó, elástico, assim, e ela é muito linda. Muito linda. E tem um shortinho de baixo. O shortinho é bem fininho mesmo. Bem fininho. E esse shortinho de baixo aqui protege e dá esse efeito aqui branquinho embaixo. Senão ia ser tudo transparente, né? E essa saia é bem linda, que ela é tipo estilo bonequinho, assim. Então eu amei. Quando eu vi a primeira vez, eu falei, não, eu preciso levar. E ela foi R$50, isso mesmo. Também eu comprei aqui perto de casa, numa loja aqui perto. E muito linda, né, meninas? Então eu passei Natal com essa, foi R$50. E eu vou mostrar... Ah, tinha me esquecido. A única coisa que eu comprei, assim, de cosmético, assim, de maquiagem, foi esse primer aqui da Avon. Ele é da Color Trend, da Avon, tá? É a nova... Se não me engano, ele é lançamento, esse aqui, e eu ainda não usei ele. E eu vou usar ele quando, deixa eu ver, eu fazer uma maquiagem que for mais, né, pra fechar os poros e durar mais um pouquinho. A gente usa o primer. E quando eu fazer, eu vou vir falar, se vocês tiverem curiosidade, eu vou vir fazer um vídeo falando dele, pra ver se é realmente bom. Na verdade, eu nunca usei nenhum, primer. Ai, gente, eu sou tão fraquinha de maquiagem. E eu... Vi lá o lançamento, então eu falei, ah, vou pedir, né, como eu sempre peço, Avon, Natura, Boticário, essas coisas assim. E esse primer aqui foi bem baratinho, foi R$14, com a revendedora mesmo, na revista mesmo, foi R$14, e vamos ver se ele é bom. Aqui, esse shortinho, acho que vocês já viram bastante, ele tá super na moda, assim, nem questão de moda, que ele é muito gostosinho. Esse aqui é um P. Só que eu quero vestir ele, eu quero fazer um, né? Só que eu tenho muito receio desse material, assim, porque eu não sou, né, assim, bundudinha, essas coisas. E eu acho que fica muito, não sei, eu olho as magrinhas, assim, usando, e, cara, fica tão lindo, lindo, lindo. Eu falei, ah, eu preciso comprar, porque eu quero usar também. E esse é o meio que fundinho, assim, ele tem um fundo maior, mas eu vou usar, eu vou fazer um look com ele. E vocês vão assistir, porque eu vou colocar aqui no vídeo, tá? Eu vou fazer vídeo, aliás, de umas. E esse aqui foi R$15. Isso, R$15 ou foi R$16. Muito baratinho, um pano muito gostoso. E eu quero usar bastante ele. Gente, que eu comprei, vocês viram também, eu usei no Réveillon. Esse é meu camisetão aqui, esse meu blusão. Escrito Paris, aqui assim, de amarelo, meio brilhoso. E ele é bem grande, assim. Eu até, gente, aconteceu uma coisa que eu fiquei muito triste.
que acabou manchando aqui, eu lavei, separei, só que não percebi que tinha outra do lado que manchava. E esse aqui eu paguei assim R$ 46 e eu achei que existe bem mais barato aqui na minha cidade, só que sabe, eu agi, comprei a cor branca, eu queria ter comprado uma cinza, mas eu vou usar outras, quero fazer mais outros estilos, né, que vocês viram que você andou com ele. E ele não é aquele regatão que vem até o pé, é que vem até a metade da perna. Eu sou baixinha, então eu tenho meio que um receio de comprar esses regatão que vem, mas é meu sonho, não tô nem aí, é meu sonho. E é assim, ó. E essa blusinha aqui, vocês estão vendo que blusinha linda? Linda, linda, só que não, né? Isso aqui é uma regatinha mesmo, normal, que eu comprei, passei e comprei essa regatinha aqui, porque eu tava usando esse cropped, na verdade isso aqui é o cropped, tá azul, e não tava legal, já foi R$ 10, e eu tive essa ideia, assim, eu botei por cima, e depois que eu fui ver que ficou super legal, assim, eu posso botar mais embaixo e ficar mais detalhado e dar a impressão que é alguma coisa que faz parte da blusinha. E eu comprei esse shortinho jeans aqui, é um jeans com lycra, ó, e ele é bem bonitinho, assim. Eu tenho meio que uma dificuldade aqui, eu não encontrei short jeans pra mim, porque eu tô usando 34 e 36 já fica um pouquinho grande, e esse aqui é qualidade, no caso esse aqui é de 14 anos, e é bem pequenininho mesmo, eu gosto de shortinho assim, ficou super legal, e eu paguei R$ 49,90 nele, R$ 50, eu achei, depois eu parei pra pensar, eu achei que tava meio que carinho, né, acho que não valeria tudo isso, mas ele é bem bonitinho, não me arrependo não. E esse aqui também eu paguei o mesmo preço, que é igualzinho, só que muda a cor, é de 14 anos também. Ele é muito lindo, essa cozinha aqui, ó, já até imaginei, tá? Ele vai abafar no carnaval. Gente, ele é bem engraçadinho, assim. Eu que virei aqui essa partezinha, tá? Vou mandar costurar, porque eu não gosto de short assim, meio que longo, assim, que me deixa mais fina. Eu não gosto, eu acho que muitas pessoas se identificam também comigo. E esse aqui eu paguei R$ 45 também. Esse aqui até que tá bom, né? Tá bem, tá no valorzinho dele mesmo. Ele é bem, tem a marquinha aqui que é o Bimblus. Bimblus é tipo da Park. Aí ele é de 16 anos. E na hora que eu vesti eu achei super legal. Foi bem difícil encontrar esses meus short jeans, assim. Continue, meus amores. É o tênis, né? O tão sonhado tênis. Eu também usei no ano novo e eu falei, não, preciso mostrar aqui meus vídeos de comprinha, porque é algo que eu queria muito mesmo, muito. E por aí eu comprei o branco, porque, gente, o branco é lindo. Só que depois eu, poxa, eu queria usar ele no carnaval, só que não vai dar. Usei ele no ano novo, e no ano novo ficou, assim, eu não saí de casa, foi que usei dentro de casa mesmo. E depois só apareceu várias sujeirinhas pretas, e eu fui tentar limpar. Não limpou assim não, gente, não ficou como era antes não. Eu fiquei muito triste, mas eu vou levar ele na viagem também, ele vai, vou fazer... Ah, se vocês quiserem looks usando tênis, eu vou fazer, tá? Se vocês quiserem, comenta aqui embaixo, mas eu vou fazer pra vocês, tá? Para as minhas coleguinhas que... Não sei se vai dar de ver, ele é de uma marca Luges, uma coisa assim, gente. Eu não ligo pra essas coisas de marca, sempre deixo bem claro, eu não ligo. Talvez não tenha dado de ver direito, assim, tá tentando de ver, devido à parede aqui que é branca também, mas é assim, gente. Aí aqui embaixo dele, ó, o solado dele é roxinho. E no dia que eu fui comprar tinha uma cor, tipo, quase um preto, assim, aquele azul bem escurão. E essa cor, eu falei, não, preciso levar o branco, porque, ai, aquela cor nem ia destacar nada na hora que eu botasse no pé, nem dá de ver. E eu gosto que dê de ver. E ele é assim, ele é de, ó... Tem esse negocinho aqui de abrir e fechar, que eu acho que fica bem melhor. Fica bem legal mesmo. E o cadarço. E esse, gente, em primeiro lugar, super confortável. Calça bem, porque tem os tênis, né? Tipo, eu não sou acostumada a usar tênis, mas eu falei, eu tenho que comprar o tênis, porque é muito lindo. Eu vejo, assim, cada vez, assim, que eu fico louca. Eu queria, e agora eu tô com essa de querer comprar tênis, mas no momento eu não vou comprar mais nada, assim, de comprinhas. Então acho que vai demorar um pouquinho sair outros vídeos de comprinha, não sei, devido a essa viagem, devido a tudo isso. E ele super calça o pé muito bem mesmo. Você pode usar com qualquer coisa. Vocês vão ver aí os looks adiante que eu vou fazer com ele. E ele, gente, custou R$ 80.
um preço excelente, porque um tênis assim é bem mais caro. Essas foram minhas comprinhas lindas. Espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam no canal, tudo aquela mesma coisa. E eu estou muito feliz porque o nosso canal está crescendo, a nossa família Frost está crescendo. E eu fico, gente, eu fico tão feliz que eu fico olhando assim, ó. E muito feliz mesmo vendo que essas coisas assim. Eu acredito que vai acontecer muitas coisas legais aqui no nosso canal, aqui no meu, na minha vida, né, na nossa vida. Porque eu falo nosso porque se não fosse vocês que assistem, eu não estaria aqui, né? Eu já tinha desanimado. Então foi isso, meninas. Essa foi as minhas comprinhas de dezembro e janeiro de 2016. Espero que vocês tenham gostado. E eu acho que o vídeozinho tá bem longuinho, né? Mas, ó, você que foi guerreiro, parabéns, você gosta da Mariá. Um super beijo, meninas. Até o próximo vídeo. Tchau!